Bom dia, seus preguiçosos. Vou mostrar para vocês parte do trajeto que eu faço para ir trabalhar. Esse é o morro da Rua Crocante que eu subo todos os dias. Não sei se vocês sabem, mas dia 20 de junho de 2021, domingo passado, eu pedalei 120 quilômetros. E eu e mais 9 rapazes percorrer a Rota do Ferro lá em Sabará, no Barão de Cocais. Foram 120 quilômetros de pedal. Foram 10 horas dedicadas para pedalar. Comparando com o mês passado, esse mês eu pedalei pouco. Até hoje deve ter dado 140 quilômetros aproximadamente. Mês passado deu 800 quilômetros. E por que eu tô falando com vocês esses números todos? Porque no final dos 800 quilômetros apareceu esse barulho irritante que vocês estão escutando na minha relação. Eu tava com dificuldade de trocar marcha, tanto para passar para a coroa maior, quanto para colocar em coroa menor. E aí só hoje que eu fui descobrir de onde que tava vindo esse barulho. Olha só, eu tô com uma folga na minha coroa. Ah, detalhe, gente, até hoje eu não limpei minha bicicleta do pedal passado. Ah, eu cheguei à noite, depois do serviço, nunca tenho tempo, tá muito frio, não vou mexer com água. Vou deixar minha bicicleta amarrada aqui e na hora do almoço eu levo na oficina. Vou tirar minha bombinha pra ninguém furtar. Agora eu tô aqui na oficina do tio Du, na rua Santa Quitéria, número 263. Ele tá terminando o atendimento ali, daqui a pouco ele vai olhar minha bike. Prontinho, bicicleta sem barulho. O Du falou que se não tivesse arrumado, teria que trocar o pé de vela. Obrigada por assistir. Curte, compartilha, se inscreva, ativa os sininhos. E qualquer dúvida, coloca nos comentários aí que no próximo vídeo eu respondo. Beijo!